Olá pessoal, aqui é mais uma cascatinha. Olha, essa é grande, ó. Ela tem 50 centímetros aqui, ó. Certo? Também ela foi feita com isopor e eu passei o cimento por cima. Ó, ela tem 5 quedas d'água, ó. Aqui, ó. Uma, duas, três, quatro e cinco. Cinco quedas d'água. Olha, olha aí. Ó. Essa é grande. Também não é difícil de fazer, viu? Não é difícil. Ó, atrás dela. Aqui, ó. O cano que liga a bombinha e leva a água lá pra cima. Certo? Ó. Aqui é o buraco onde eu deixei para passar a tomada da bomba para poder ligar. Ó. Eu vou mostrar para vocês a bombinha, ó. Essa bombinha aqui, ó. Bombinha de aquário, ó. Ela é bem pequenininha, é a menor, mas ela sobe água até 50 centímetros de altura, certo? Essa daqui, ela tá com quase 50, não tem 50 não, ela tá com 47 mais ou menos de altura. Ó. Aqui é o caninho onde eu vou ligar aqui, colocar a bombinha aqui, né? Eu coloco aqui, aí coloco as pedras. Depois que eu colocar as pedras aí é que eu vou colocar a água, tá? Então eu vou arrumar aqui no cantinho para eu ligar ela para vocês verem, tá bom? Pronto, olha aí pessoal. Eu arrumei ela aqui, ó. Liguei a bombinha. A bombinha ela faz um barulho bem baixinho. Para essa cascata aqui, é bom uma bombinha maior, né? Porque aí ela vai puxar muita água, né? Mas na bombinha tem o controle, viu? Você pode colocar mais ou menos. Aqui, ó. Ó, nessa bombinha aqui, ó. Aqui, ó. Aí você puxa pra frente é mais, puxa pra trás é menos. Certo? É onde fica o controle da água. Ó. Pois é, olha. Aí ela faz um barulho bem baixinho, mas se aumentar o volume da água, ela faz um barulho mais alto. Ó. Nessa daqui eu não coloquei pedra, certo? Porque a gente coloca as pedras para esconder a bombinha, né? Igual na outra. Para esconder a bombinha. Nessa daqui a bombinha ficou lá embaixo, não dá nem para ver. Então eu não coloquei pedras. Tem gente que coloca os peixinho de aquário, né? Porque tendo a bombinha oxigena a água, né? Eles não morrem. Ó. Aqui foi por onde passou o fio, ó. Certo? Tem um buraco aqui, ó. Passou o fio da tomada, ó. Pois é, pessoal. Se vocês gostaram, deixa o seu like aí, tá bom? E se vocês quiserem ver o passo a passo, eu faço, tá? Deixa aí nos comentários, falando eu quero ver o passo a passo, que aí eu faço, tá? Olha, é a mesma coisa da outra, é isopor, tudo isso aqui é isopor, e aí eu passei uma camada de cimento por cima, ó. Fiz essa mesma cor da outra, né? Que é a cor de pedra, cor de muralha antiga, né? Olha, preguei esses matinhos aqui, que também eu comprei um cacho grande, e aí eu desmanchei e coloquei, ó. Preguei aí com cola quente. Olha.
Pois é, se inscreve no canal aí se você não for inscrito, tá bom? E deixa o seu like e deixa o seu comentário, tá? Ó, mostrar aqui uma visão de longe, ó. Aqui você pode colocar em qualquer lugar, né? Ele é um pouco maior do que a outra, ó. Ficou ótimo. E é fácil, fácil de fazer, viu? Muito fácil. Então, se você quiser, eu faço passo a passo, tá? Deixa aí nos comentários, tá bom? Quando tiver um monte de comentário que eu ver que vale a pena eu fazer o passo a passo, aí eu faço, tá? Ó. Muito lindo. Então, muito obrigado por assistir. Fique com Deus e até o próximo.